vacina é um método inteligente de se proteger contra as infecções comuns e transmissíveis, né? Então, há muito tempo se usa e é muito eficaz e é bastante seguro, né? E é um método para você se prevenir das doenças infecto-contagiosas, né? Adolescente tem muita recomendação, muito parecido com um adulto, né? Principalmente ver se não tomou alguma vacina e tal, aí você deve vacinar, mesmo que já tenha passado a fase, então tríplice viral, né, que todo mundo geralmente toma duas doses, se por acaso não tomou, aí você deve fazer o reforço. Mas tem uma vacina muito interessante para o adolescente, para adolescente mulher, que é a vacina para HPV. Essa vacina começa com 9 anos, já pode começar a fazer, de 9 até 26. O ideal é começar antes da atividade sexual. Um exemplo comum é a vacina antitetânica, né? Hoje em dia a gente dá para o adulto, que chama dupla adulto, que é tétano e difteria. Hepatite A e hepatite B tem vacina, e o adulto que não tomou na infância deve tomar. A partir dos 60 você adiciona a de pneumococo, né, que é importante, e a da varicela, né, que também é uma recomendação interessante. A gestante, ela é mais suscetível aos quadros infecciosos e à gripe em si. Então é importante, é uma população que deve se reforçar, e hoje em dia já faz parte das campanhas de vacinação de gripe vacinar as gestantes como a terceira idade, né? Tá tomando antibiótico? Pode tomar. Teve febre? Pode tomar. Tá gripado? Pode tomar. Não tem essa contraindicação. Pessoas que têm alergia a algum componente da vacina, sabidamente, aí devem evitar. Uma vez por ano você está com seu médico, é interessante você conversar, ver se não tem nada, quais são as novidades, o que mudou, o que tem de novo, se precisa tomar alguma vacina, fazer os exames periódicos pertinentes para a sua idade, para a sua história familiar, né? Você tem que ter um cuidado personalizado.